Muito bem, nós vamos já nos preparar para a oração da meia-noite, determinando, né, que o mesmo Deus que apareceu para Zacarias no santuário, quando ele queimava um incenso, vamos determinar que o mesmo anjo Gabriel, ele venha também trazer as boas notícias, as boas novas para você. O anjo Gabriel para Zacarias, lá no santuário, quando ele queimava incenso, o anjo apareceu e disse: Zacarias, a tua oração foi ouvida e Isabel, tua mulher, ficará grávida, terá um filho. Mesmo Isabel sendo estéril, mesmo Isabel sendo já avançada em idade, a oração de Zacarias, ela foi atendida no momento em que ele queimava um incenso no santuário. Como nós pregamos nesse domingo, para ele queimar um incenso no santuário, ele teve que sacrificar. O sacrifício é que traz a boa notícia. O sacrifício é que traz a resposta. O sacrifício é que traz a manifestação do impossível. E aí as pessoas que estiveram nesse domingo apresentando ou determinando que o impossível também aconteça, elas receberam, como nós falamos, né, na reunião, um incenso simbólico, que eu pedi para acender o incenso simbólico agora na oração da meia-noite. Você que está pela internet e vai fazer o seu voto ainda nessa segunda, nessa terça, aí você vai, como nós explicamos na reunião, você vai mandar no nosso WhatsApp o seu voto e você vai solicitar o link para preencher o endereço para chegar aí o incenso que nós consagramos a Deus, que vai simbolizar o sacrifício. O que vai trazer a resposta, o que vai trazer o impossível, é o sacrifício apresentado a Deus, é o sacrifício, né, colocado no altar de Deus com a sua vida, 100%. Se você acompanhar, por exemplo, o tratamento da cura dos vícios nesse domingo à tarde, o rapaz que estava com vício, no momento em que eu o chamo no altar para fazer esse voto do sacrifício, eu pedi para ele só sentir o cheiro do incenso, o espírito que estava nele, fazendo ele viver à base de crack, fazendo ele fumar o crack, o espírito do vício que estava nele, na hora manifestou. Mas manifestou não é porque ele sentiu, vou repetir, o cheiro do incenso. O incenso foi só o ponto de contato, mas o espírito teve que sair da vida dele, ele foi curado do vício nesse domingo, porque ele decidiu apresentar o sacrifício. Ele decidiu obedecer. Para você que não acompanhou a reunião desse domingo e você quer mais informações como alcançar o impossível de Deus, depois entra aí no meu YouTube, e você vai, BP Formigone, bota aí, você vai pegar a reunião desse domingo, vai assistir a reunião e Deus vai te mostrar o que fazer para você ter também nesse sexto mês o impossível se tornando possível na sua vida. Eu tenho já minha garrafinha com água e eu tenho também aqui já um incenso aceso. Eu sei que algumas pessoas que estiveram nesse domingo, elas já estão fazendo o mesmo. E depois você pode até passar em cada cômodo da sua casa com esse incenso aceso. E essa fumaça, uma vez consagrada a Deus, vai representar, simbolizar o poder de Deus. E nesse momento, as doenças, as maldições, nesse momento, a opressão, a depressão, o espírito da miséria, do fracasso, da derrota, vai cair por terra agora. Nesse momento, os espíritos perturbadores que estiverem na sua vida ou na sua família vão sair nesse momento. Vamos agora falar com Deus? Se possível, feche os olhos. No nome de Jesus, meu Pai. Assim como o anjo Gabriel, que é o anjo das boas novas, das boas notícias, ele apareceu para Zacarias no santuário, quando Zacarias queimava um incenso, e se tinha a fumaça do incenso é porque havia sacrifício, e por conta do sacrifício, Isabel, que era estéril, que já estava avançada
em idade, ela foi curada. O impossível aconteceu no santuário do sacrifício. Meu Deus, tem pessoas agora que ela necessita do impossível. Tem pessoas nesse momento que estão urrando de dor, que estão gemendo, que estão sofrendo há muito tempo. Pessoas que estão gemendo na vida amorosa, na vida familiar, na vida financeira, na vida espiritual. Pessoas que precisam também dessa boa notícia. Então agora, meu Deus, amarra todos os espíritos, frustra os planos de Satanás, quebra os grilhões do inferno agora, meu Pai. Abra os céus e derrama o impossível na vida dessas pessoas, esses que já entraram nesse voto do sacrifício, que acenderam o incenso agora, que essa fumaça do incenso possa representar o teu poder, meu Deus, limpando essa casa, limpando a vida dessa pessoa das influências do mal, que nesse momento o doente seja curado, o cativo seja liberto, que nesse momento, meu Deus, as portas sejam abertas e traga a boa nova, traga as boas notícias para essas pessoas. E meu Pai, aqueles que não ouviram a reunião desse domingo, dê condições, dê forças para que essa pessoa, ouvindo essa reunião, ela tome também a decisão de apresentar ao Senhor o sacrifício nesse sexto mês. Ela vai receber lá na casa dela, ela vai receber esse incenso que vai simbolizar o sacrifício. E quando essa fumaça, meu Deus, tocar, passar na casa dela, quando ela acender esse incenso na casa dela, que o teu poder esteja lá, que a tua presença esteja lá também. E meu Deus, que esse sexto mês seja de boas notícias, que esse sexto mês seja de novidades, porque foi no sexto mês onde aconteceu a maior notícia da história, que foi o nascimento do Senhor Jesus. Então, meu Deus, ficou dividido no antes e no depois de Cristo, que haja essa divisão na vida dessas pessoas, que haja um antes e um depois na vida dessas pessoas. Abençoa os fiéis da sua casa, abençoa os dizimistas, os ofertantes, abençoa todos que têm um voto contigo de fidelidade, meu Pai. Que a água que essa pessoa preparou também seja consagrada, e ao beberem dessa água, que recebam vida, que recebam forças, que sejam todos abençoados no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E quem crê, diga amém e graças a Deus. Beba dessa água com fé, receba vida agora, receba cura agora, livramento agora, nesse momento. Sejam todos abençoados. E mais uma vez eu vou lembrar, você que está aí com o incenso que você recebeu nesse domingo, aqui na Igreja Hospital da Alma, essa fumaça está representando a presença de Deus. Ao sentir o cheiro, a fragrância, né, desse incenso de mirra, que agora os doentes sejam curados, que os cativos sejam libertos. E assim como Zacarias, quando ele queimava um incenso, o anjo Gabriel apareceu e disse: a tua oração foi ouvida, Isabel, tua mulher, terá um filho. Ou seja, o impossível se tornou possível. Deus agora está aí dizendo para você: a sua oração foi ouvida, foi ouvida. E Deus vai trazer as boas novas para você também, as boas notícias para você também. Caso você queira, tem aí no meu YouTube a reunião desse domingo, que está escrito, o título é Fumaça Santa, tá? Faça a sua parte, que Deus vai lhe honrar. Faça a sua parte, que Deus vai aparecer na sua vida. Lembrando que nessa segunda-feira nós vamos estar realizando aquela conferência econômica. 7:30 da noite, em especial, quem não pode, teremos às 9 horas da manhã. A Igreja Hospital da Alma fica aqui na Avenida Amazonas, 1700, a 100 metros aqui da Praça Raul Soares, aqui em BH, tá bom? Quem não assistiu, assista a reunião desse domingo, e quem assistiu e vai fazer o voto do incenso, aí você já sabe o que fazer, mandar aí no nosso WhatsApp, para que você receba o link para preencher
o seu endereço de correspondência para que a gente mande para você também. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua família. Tenha uma noite em paz. E ao amanhecer, Deus vai te surpreender já com boas notícias, com boas novas. Deus abençoe.